o Carlito chegou, o negócio quieto, aquele negócio. Quem que ligou? Você que ligou. O Carlito não tem acesso a ficar ligando aquele negócio, não tá vendo nada não. Esse caso de ligar aquela bosta lá. Aquilo ali tá no automático. Ninguém precisa ter mais conta, entendeu? Como é que é? É, cara. Não, como é que é? Explica aí. Já vai automático assim, ó. Entendeu? Ninguém precisa enviar nem nada. Aí ele envia e apaga sozinho. Não, quem que envia, cara? Hã? Quem que envia? Magrão. Magrão, tá nessa? Magrão? Vai na porta dele perguntar esse negócio de Magrão. Vai lá. Pergunta a ele lá.